comunicar al jefe do estado la celebración mañana de un consejo de ministros extraordinario. O primeiro ministro espanhol voltou atrás e numa comunicação ao país revelou que vai declarar o estado de alerta a partir deste sábado e durante os próximos 15 dias. O estado de alerta é um instrumento de nosso estado de direito. A gravidade da crise provocada pela Covid-19 obrigou o Governo de Madrid a avançar com uma medida excepcional que até aqui só tinha sido tomada em 2010 durante a greve dos controladores aéreos. Esta medida excepcional permite impor quarentenas em territórios específicos, fechar fronteiras e restringir a livre circulação de pessoas. Esta quinta-feira, quando excluiu a declaração de Estado de Alerta, Pedro Sanchez anunciou um plano de 18 mil milhões de euros. Para enfrentar a crise, fortalecer o sistema de saúde e prestar assistência financeira às empresas. Depois de Itália e Espanha é o país europeu mais atingido pelo coronavírus. A epidemia já provocou pelo menos 120 mortos e atingiu mais de 4.200 pessoas. Quase metade do número total de doentes foi detectada em Madrid. A capital vai fechar todos os estabelecimentos, exceto lojas de alimentos e farmácias. Depois de Madrid, a comunidade com mais casos é o País Basco, que já tinha decretado o estado de alerta ou emergência sanitária no território.